Os erros da competência 1 do Enem tiram muitos pontos e geralmente são erros bem fáceis da gente controlar e evitar, tá? Até porque não é o conhecimento sobre o tema que vai influenciar a competência 1. Então eu vou te ajudar agora a entender quais são os erros cometidos na competência 1 para que você não faça ele na sua prova do Enem de 2023. Bora comigo! Oi, Rede Alunos, tudo bem? Eu sou a Chay, professora de português e redação aqui do Redação Online e sempre apareço com um vídeo novo para vocês, né? Nós somos uma plataforma de correção de redação e é corrigindo as redações que a gente entende tudo aquilo que o aluno erra, para que ele não erre, para que a gente melhore essa escrita e para que dê tudo certo no dia da prova, na avaliação final, naquele nosso objetivo de melhorar a escrita, tá? E quando a gente tem a competência 1 do Enem, tem erros recorrentes, tem erros que são por pouca análise, por falta de pensar na norma padrão da escrita, né? A gente leva muito em consideração, não sei nada sobre o tema e esquece de fazer aquele básico bem feito que também funciona, que garante 200 pontos, né? Que a competência 1 fala pra gente que a gente tem que manter o padrão, né? Avalia a capacidade de escrever bem, de manter-se o padrão da língua portuguesa, vale 200 pontos, então a gente não pode dispensar nada dessa competência. Eu vou pedir para você deixar o seu like, ativar a notificação e ficar por dentro do canal, já que eu avisei que toda semana tem uma aula nova para vocês. E agora a gente vai aí para os principais erros da competência 1 do Enem. Olha só, o primeiro erro a gente chama de translineação. O que seria translineação? Trans é de transformar, de passar, de fazer um percurso, né? Por isso, o transporte. Translineação é simplesmente o fato de passar de uma linha para outra. Aquele fato de passar de uma linha para outra, não saber fazer a divisão silábica correta, pasmem, impacta aí em perda de pontos, tá? Então, a separação silábica indevida causa perda aí na pontuação do Enem, tá? Na competência 1, então você tem que cuidar, né? Quando a gente tem dígrafo, letras iguais, por exemplo, carro, né? O R fica em cima e o outro R fica embaixo, tá? Então cuida muito, principalmente em fazer as sílabas, tá? Ah, Jai, não sei, vou fazer a palavra bem apertadinha. Cuida também, tá? Você não fazer um texto todo grande e uma palavra super apertadinha ali do lado. Faz com calma, mas dá atenção, porque isso desconta ponto sim. Tem gente que acha assim, ah, isso aí não vai dar nada. E dá. Desconta ponto. Segundo item que também tira muito ponto da competência 1 é o uso de gírias. É o uso da forma muito próxima da fala lá na escrita. Daí, assim, e aí, né? Coisas desse tipo assim que são coloquiais, que são informais. E a gente tá falando que a competência 1 cobra o quê da gente? O padrão. Então, se ela cobra o padrão, eu não posso, hipótese alguma, tá? Fazer utilização de gírias. Terceiro item, o uso de letras maiúsculas. A gente aprendeu o padrão que sempre depois de um ponto final, a palavra que vem na sequência dentro de uma frase, ela é, de um enunciado qualquer, ela é com letra maiúscula. Mas não é só nesse caso, não é só no começo de parágrafos ou depois de um ponto final, tá? Também quando a gente tem nomes próprios em citações, quando a gente fala de algum país, toda vez que você usar Brasil, por exemplo, às vezes que a gente fala sobre os estados, Santa Catarina, ou uma data comemorativa, também a gente tem que colocar letra maiúscula, tá? Parece uma coisa assim muito irrisória. Nossa, mas é só uma letra maiúscula ou minúscula? Vai levar ponto sim dessa redação. Então, também tem que cuidar com isso, saber direitinho a hora que você utiliza as maiúsculas e as minúsculas, porque uma galera fica aí no 900, fica no 800 por erros bobos. Lembra que eu falei lá no começo? Às vezes são erros assim muito simples. E por fim, aquilo que também arrebata muito a pontuação da competência 2, e aí envolve mais estudo, mais análise, que a gente vai ter as concordâncias, tá? E quando eu falo de concordância verbal e concordância nominal, a gente vai ter o uso de singular, o uso de plural. Já dá para ir além, lembrar assim que muitas vezes quando o candidato não consegue fazer uma concordância, ele erra também às vezes as crases, porque ele nem entende a regência, né? Não entendeu concordância, provavelmente também tem problema com regência, né? Se vai a, se vai no, se vai ao, tá? Então cuida, porque a regência dá plurais diferentes, né?
olhar a pessoa, fazer uma análise estrutural, sintática e morfológica da frase. Faz muito sentido. Leia se ela tem argumentos, se ela é esclarecedora do ponto de vista de entender aquela frase. Mas também veja se eu tenho um plural aqui. Esse plural tem os fatores de plural, né? Eu tenho um verbo no plural, aquele verbo realmente vai para o plural. Eu tenho um sujeito ali no plural. O que vem depois desse meu verbo? Né? Olha esses complementos, tá? Para que você não perca a pontuação. E por último, eu falei que era o último, mas mais um último. Nunca esqueçam de ficar sempre por dentro também da grafia, né? Olhar se a gente precisa ali as questões de hífen, as questões de acentuação, né? Palavras com hífen. Tem uma demonstração aqui da pontuação. Eu fui anotando aqui para depois falar com vocês, até na nossa live, porque vai ter uma live, teve já, no caso, quando você ver esse vídeo, volta lá no Instagram do Redação Online e tem uma live sobre isso, que eu vou fazer, inclusive, hoje, mas o vídeo só é soltado depois. Então, se você vasculhar o Instagram, você vai achar. Níveis de pontuação. Ganhou 40 por quê? Ganhou 80 por quê? Ganhou só 100 por quê? Ganhou 160 por quê? Tá? Pra você entender. E muitas vezes você não sabe se aquela palavra é acentuada ou ela é com hífen. Substitua a palavra. Em caso de dúvida, substitua a palavra. Vai dar muito mais certo pra você. Tá bom? Eu vou fazer um vídeo para cada competência do Enem, então fica tranquilo. Como não errar em cada competência, quais são os erros mais comuns. Porque fica legal para você manter aí a rotina de estudos, tá? Ó, um beijo, a gente se encontra na nossa próxima aula. Tchau, tchau!